eu estou aqui com o Bispo Formigoni, tudo bem? Tudo, e você? Um prazer. Rogério Formigoni, muito obrigada, estou feliz em poder te receber aqui. Eu sei que normalmente você não vai a outros lugares, então muito agradecida. É, o prazer é meu e é o primeiro programa que a gente participa fora da Record, né? Que coisa, que honra. É, muito obrigado. Privilégio. E sem falar que para mim é um prazer e sou seu fã, junto com a minha esposa Ana Cláudia, a gente sempre já te assiste. Eu adoro a sua esposa, muito bonita. Você deu sorte. Obrigado. Mas eu vou falar uma coisa, eu também me surpreendi muito com o trabalho que você faz, com o Templo de Salomão, muito bonito, uma energia, assim, realmente enorme, uma coisa diferente, não é, a parte da religião, uma coisa realmente que você se sente bem. E eu acho que todas as crianças deveriam ir, porque tem um lance da história, você aprende vendo, muito legal. Você sabe que eu cheguei em casa, meu filho falou que já foi lá, com o colégio? Legal, hein? Mas eu queria conhecer um pouquinho mais sobre essa instigante trajetória do Bispo Rogério Formigoni. Eu vou contar para vocês um segredo. O Rogério já foi viciado. Roda aí. Rogério Formigoni é conhecido como especialista na cura dos vícios. Coloque as mãos no coração, feche os olhos. Então você vai fechar os olhos, vai colocar a mão no coração e vai pensar nas drogas que você é viciado. Fecha os olhos, coloca a mão no coração. O especialista se apresentou em mais de 40 países, mostrando como é possível ser curado dos vícios. E mais de 1 milhão de pessoas já comprovaram um surpreendente método. Seja curado em nome de Jesus. Começa hoje uma vida nova. Deus abençoe. Pega firme, vai lá. Deus abençoe. Pega firme, tá? Mas como explicar essa cura se a medicina tradicional diz que é impossível? O vício tem cura. Não, não tem cura para o vício. O senhor é enfático ao dizer que não tem cura. Desde 1973, é reconhecido como doença incurável, progressiva e que mata. E uma das que mais matam hoje. O médico psicoterapeuta Dr. Wesley Miller é dependente químico e, apesar de não usar nenhum tipo de droga há vários anos, ele ainda se mantém distante do que pode ser associado ao vício. Eu não tenho contato com bares, não tenho contato com pessoas da sociedade, no meio de pessoas que usam droga. Eu não tenho contato com substância nenhuma, substância química. É, nós trabalhamos 12 passos de narcóticos anônimos, é um dia de cada vez, né? Apesar de eu ter uma religião, credo religioso, mas eu vivo assim, um dia de cada vez. Eu não me arrisco a tomar uma taça de vinho ou ter contato com qualquer tipo de bebida alcoólica, porque eu sou um alcoólatra, mas estou em recuperação. Isso, o maior motivo hoje é eu querer ficar limpo. Mas cura, isso eu tenho certeza absoluta que não tem. Se eu tomar uma taçazinha de vinho agora, pode ser que eu só volte daqui uma semana para casa. Se a medicina nega a cura, o que o Dr. Wesley diz sobre o trabalho de Rogério Formigoni? Então, na sua concepção, o que explica o caso do Bispo Rogério Formigoni, que foi viciado em drogas, usou todos os tipos de drogas, em uma noite, inclusive, ele chegou a usar 100 pedras de crack e hoje ele está curado, isso já tem 20 anos. Na sua concepção, o que explica isso? É uma boa pergunta, Ariane, boa pergunta. Mas tudo que a ciência não explica tem que ser milagre. Se você ficou impressionado, prepare-se. Hoje você vai conhecer muito mais sobre o trabalho de Rogério Formigoni. Bispo, eu tenho uma pergunta. Por que a medicina diz que o vício em drogas não tem cura e o senhor diz o contrário? Luciana, a medicina, a Organização Mundial da Saúde, eles afirmam que o vício é uma doença incurável, progressiva e fatal. É o que eles afirmam. Qualquer clínica que você chegar hoje, com filho, com marido, com ente querido, eles vão dizer a mesma coisa. Vício não tem cura. E aí eu faço uma pergunta. Se o vício não tem cura, meu Deus do céu, para que você vai internar uma pessoa num lugar que já estão dizendo que ele não vai ficar curado? E aí, nessa questão clínicas, eu já atendi pessoas que foram internadas 40 vezes, 30 vezes. Ela sai da clínica hoje, volta a usar droga amanhã, pior do que antes. Como que eu posso afirmar que vício tem cura e eu desafiar qualquer psiquiatra, qualquer médico, qualquer dono de clínica com respeito a isso? Primeiro, porque eu fui curado. Vamos falar disso? Vamos. Eu quero falar um pouco de você, porque eu acho que as pessoas entendem quando elas veem um caso. Então, você é um caso de sucesso. É, eu só fiquei um pouco preocupado quando entrei aqui, porque eu vi que a sua produção trouxe aqui algumas pessoas que eu conheci no tratamento.
Daqui a pouquinho a gente vai falar dele. Pessoas que chegaram no tratamento viciadas. Eu fiquei preocupado por quê? Por quê? Porque faz um tempo que eu não as vejo. Faz um tempo, eu não continuei lá na... Mas tá com medo de comer a Bíblia? Não, eu só fiquei preocupado... Temos várias. É, eu só fiquei preocupado porque a pergunta é, será que a sua produção trouxe essas pessoas para falar que vício tem cura ou para dizer que foram no tratamento e continuam viciadas? Eu tenho, para cada pessoa, eu tenho uma Bíblia aqui. Eu como? Então, vai... Eu continuo sustentando que então, se calma. A pessoa chegar nesse tratamento, pode estar no estágio final do vício, obedecer o que eu vou falar, porque todo tratamento requer uma obediência. Claro. Se ela chegar e obedecer e o vício não acabar, eu como a Bíblia. Eu acho que a gente trouxe umas 5 ou 6 pessoas. Você aguenta comer 6 Bíblias? Olha, eu vou ver até onde vai, né? Então segura, não fique tenso. É, agora, desculpa, falando ainda dessa questão do vício, hoje o vício ele é o maior problema de saúde muito pública. Ruim mesmo. E as pessoas não imaginam que o vício já se instalou dentro da casa delas. Por exemplo, você veio de uma cidade pequena, Lucélia. Interior de São Paulo. Como muitas pessoas que estão nos assistindo agora, pessoas do interior. Quer dizer, em todos os lugares tem a droga? Em Lucélia já tinha oferta? Luciana, já. Você começou com quantos anos? E continua. Comecei com 12 anos. Isso aqui é um cachimbo de crack. Isso é água? Não, é um cachimbo de crack. Porque aí você é mãe, Luciana. Se você encontrar um cachimbo de crack na tua casa, você vai logo descobrir que o seu filho está usando crack. É. Mas na sua casa deve ter isso aqui. Tem, mas ele, será que ele está fumando com isso? Não, só estou dizendo que isso aqui pode ser um cachimbo de Como crack. Como que faz isso um cachimbo de crack? Você sabe que as pessoas, às vezes, elas se enganam, né? Porque elas pensam que o vício, quando ele chega na casa dela... O filho logo diz. E quando a família descobre que tem um filho viciado, por exemplo, ele já está viciado há 4 anos. Mas o que faz aqui? Ah, deixa eu te mostrar. Quer ajuda? Posso ajudar? Claro. Porque eu ia dizer, não dá para fumar crack com a água toda aí dentro. Deve ter algum... É com a água junto que fuma? Mas você não pode tirar toda a água. Eu não entendo nada de crack. Senão desculpa. A fumaça derrete, o calor derrete. É, eu de crack, realmente, eu vou lhe dizer que esse entendimento... Eu não Aí tenho. Você... Eu não estou ensinando a fazer cachimbo de crack, não. Ah, não, porque não. Quem fuma já deve saber, né? Quem fuma já tem isso, não tem jeito. Porque às vezes tem os críticos de plantão que eles dizem assim, ah, ele está ensinando a fazer um cachimbo de crack. Mas quem não fuma não precisa nada disso. Aí até... Não é? Aí quando você faz esses furinhos aqui do outro lado, você coloca a cinza do cigarro aqui em cima, um montinho de cinza. Isso aqui é o... ele fica como certo, um filtro. Certo. E você... Coloca pedrinha, um pedacinho Para. Da pedra de crack em cima da cinza. Por que, que é a cinza do cigarro? Para não colar, senão a pedra cola. Aí coloca um pedacinho da pedra em cima da cinza e aí você acende Para. Com isqueiro aqui, a pedra, e puxa aqui. E ela vai fritando. E não frita a boca junto? Tudo? Não, nada. Será? Não. Você não vai experimentar. Não, essa eu vou. Em inglês tem assim, I'll take your word for it. Eu acredito em você. Mas não esquenta. E só aí pra, a água serve pra quê, essa água aí? Não, a água é só pra o calor não derreter o copo. E a gente tá Mas segurando. Mas esse negócio aqui. Aí em cima não derrete? Não, o alumínio não. Sei lá se o alumínio é um plástico bem inventado. Não, alumínio não derrete. Tanto que o viciado em crack, ele usa o alumínio no cachimbo, porque o alumínio não derrete. Um copinho. De iogurte, ele é um que cachimbo absurdo. De crack. Só para as pessoas e tem às vezes cheiro? Entenderem. Tem cheiro? O crack? É. Tem. Então, na casa a pessoa sente o cheiro, não? Mas quem não conhece é muito... Cheiro de quê? Que, como é que é o cheiro? O crack, você sabe que a pasta da cocaína, ele é uma mistura de gasolina, cal virgem, cocaína e etc, que vai virar a pedra. E é cheiro, tipo, passa logo ou é cheiro, tipo... Luciano, o crack cheiro é o de maconha a gente conhece, que na rua a gente sente, é. Mas cheiro de crack é, tipo, um cheiro forte, assim? Forte. Luciano, o crack, ele é o seguinte, ele é 10 vezes mais forte do que a cocaína. Super viciante, né? Em 8 segundos, ele já dá o estalo, ele já dá o efeito que a cocaína levaria 15 minutos depois do primeiro tiro que eles falam. Quando eu tava lendo seu livro, ele até diz, o bispo diz que os pais demoram muito para descobrir que seus filhos estão viciados. E quando descobrem, os filhos já estão, apesar que o crack vicia rapidamente, né? Uma vez pedra. Já foi. No seu caso, quem descobriu que você já estava viciado, se é que alguém descobriu? Quando a minha mãe descobriu, eu já estava viciado no crack
com 19 anos. Há quanto tempo? Comecei com 12. 12? É, e ela só descobriu quando eu estava com 19 anos. Mas quem que oferece crack para uma criança de 12 anos? O seu... Não, eu comecei com a cola, aí foi logo a maconha, e quem oferece cocaína, cola para criança? E é o seu melhor amigo. Tá cheirando cola? O seu melhor amigo vai te falar que aquilo ali... É legal. Traz um efeito, traz uma sensação. É aquela viagem, só que ninguém me falou que era uma viagem sem volta. Aí você cheirava quando era 12 anos? 12 anos. E aí depois disso você passou... Maconha, e aí foi já fumou juntando... Fumou maconha com quantos anos? 12 anos. Mas quem dá maconha pra criança de 12 anos? Gente, eu sou muito louca. Quem que dá maconha pra uma criança de 12 anos, gente? É, hoje as crianças que você diz de 12 anos já estão começando direto no crack, porque é a droga mais barata que tem hoje. Mais barato que a maconha. Gente, olha o perigo isso. Tem as pedra mães, de crack de dois reais. As mães estão achando que é... Hã? De dois reais. As crianças de 12 anos, você acha que a criança não está nem ainda preparada para ter um telefone e já está fumando crack? Tá. E como que a mãe... Como é que a sua mãe descobriu aos 19? Tudo é na escola. Você começa na escola, você começa com o melhor amigo e você tem um poder de esconder... extraordinário. Até porque se a mãe não usa, não sabe. Não tem nem noção. Nem sabe. Do a criança que é. Com 12 anos, botou na cama, boa noite, filhinho. Tá imaginando que a criança e às tá vezes fumando. A pessoa pensa que a pessoa que usou a droga, ela sai de si, ela não vai ficar si? Batendo em todo mundo. Mas sai, não fica doido? Fica também. Mas nem sempre. Você, quando a sua mãe descobriu, como é que ela descobriu? Ela descobriu porque eu já estava morando dentro desse bar, fumando crack, bebendo pinga com um tio. E eu peguei uma moto que eu tinha na época, eu vendi em 3 dias, eu fumei em crack. E o meu tio descobriu e que morava comigo nesse bar. E aí foi quando ele contou pra minha mãe. O que, que a sua aí, mãe fez? Coitada. Ela sempre me viu como filho exemplar. A que mãe que ela fez? Sempre vê o filho como bom filho. Chorou, desesperou, por que, que você fez isso? O meu pai queria me... Na cabeça do meu pai, bater. Ao mesmo tempo, ele queria me bater, me internar, me mandar prender. Ele queria, de alguma maneira, me tirar daquela situação. Então, às vezes... Muito difícil, né? Porque a mãe e o pai olham pro filho como olharam para você, sabe que tem potencial, sabe que é uma pessoa de caráter. Não, sabe que tem um potencial. É. E aí, imagina o que essas mães passam. Um homem bonito, jovem. Luciana, desculpa, falar em mães. A gente fala assim, as mães sofrem mais muito. Do que os filhos. Eu trouxe um VT, só um trechinho das do mães. Desespero que as mães enfrentam. Só que a gente ouve... Esse desespero, essa frase de 10 segundos, 15 segundos que uma mãe fala, a gente não tem noção que para a mãe, um minuto, um dia, é uma eternidade. Coloca aí, então vamos mostrar, porque na realidade as drogas não destroem a vida só do viciado, né? A família inteira, os familiares, os amigos e a mãe, gente. A mãe é sempre a que mais sofre. Coloca aí. Dor, a maior do mundo. É como se houvesse facas me cravando no peito. Eu vejo meu filho se definhando na minha frente. Eu não posso fazer nada. Felicidade, eu não tenho felicidade, eu acho. Ter que morrer, nascer de novo pra ver se eu acho felicidade. A minha vida é esperar. Tem 3 anos que eu espero a minha filha acordar desse pesadelo que ela vive. Eu já não tô aguentando mais essa vida. Já fui na defensoria pública, sabe, pra poder ver se eu consigo internação pra ele. Eu não vou perder meu filho para droga desse jeito, não. Eu não posso perder meu filho para droga. Foi um dia muito difícil, muito difícil. Ele saiu da minha casa me jurando de morte, que a clínica não ia ser para sempre. A hora que ele saísse, a primeira pessoa que ele ia acabar seria a filha. Minha vida tá um inferno, minha filha. Eu não pensei para comer, para dormir, para nada, nem para sair, porque se eu sair, ele pega minhas coisas e vende. À noite, quando passava a polícia, eu ficava pedindo a Deus que não seja ele que fosse preso. Eu sofri muito. Já avisei pro meu filho que se ele entrar e pegar mais alguma coisa, eu vou matar ele. Eu quero ver meu filho recuperado. Eu quero. Quero ver meu filho. Saiu de dentro de mim, é minha vida. É um pedaço de mim. Eu quero ver meu filho de volta. Desespero, gente. Na verdade, ela não quer matar o filho, ela quer matar o problema. Claro. O viciado, Luciano, ele diz que não é viciado. O viciado dobra os joelhos, ele pede perdão para a família, ele chora, ele diz que nunca mais vai fazer isso. No outro dia, ele faz tudo de novo. Mas quando ele chorou ontem, ele estava falando a verdade. Aí você diz, mas por que ele faz tudo de novo? Porque é uma força maior do que ele, o desespero, a vontade, a fissura pela droga,
faz ele largar a família, faz ele trocar a identidade dele, a carreira dele, o futuro dele, os entes queridos, e viver em função daquela substância 24 horas. Ele vive para o vício, só para sustentar o vício. Ele ouve uma voz todos os dias que diz assim: é só hoje, depois você para. Ah. É só essa vez, depois você para. E nessa de só hoje já passaram-se 10, 20 anos. Eu estou vendo o Luciano que está ali. O Luciano, ele usou drogas comigo. Ele foi viciado comigo. Ele cheirou na mesma mesa que eu. Ele fumou no mesmo cachimbo que eu, na mesma lata que eu. O problema do viciado é a vontade, é o desejo pela droga. Ele sai da clínica depois de 6 meses, a vontade está latejando dentro dele. Eu tenho um VT aqui da Jéssica, o dia que ela chegou viciada. E aí nós fizemos o desafio na hora, e ela ficou com nojo na hora, desesperada para usar, e na hora ela passou a ficar com nojo. E ela também está aqui. Eu fiquei meio preocupado, a gente precisa saber se realmente acabou o vício ou se ela está livre, curada. A gente tem essa matéria? Coloca aí. Qual o seu nome? Jéssica. Você mora onde? Itapevi. Você tem vício do quê? De cocaína, de cachaça. E me prostituo. Sente o cheiro. Cigarro, sente o cheiro. Hoje você vai sair daqui com nojo das drogas, do vício. Da prostituição também. Você vai começar uma vida nova daqui pra frente. Você tá chorando por quê? Porque eu sofro muito com isso. Eu tento, mas eu não consigo. Eu tentava parar, mas não consegui. Não conseguia. Coloque as mãos no coração. Feche os olhos. 3 minutos após o tratamento, veja o que aconteceu. Vem cá. Fica aqui. Respira fundo. Como tá se sentindo? Leve. Leve? Tá bem? Tô. Cadê a cachaça aí? Ela sentiu o cheiro aquela hora. Vamos fazer o teste aqui. Sente o cheiro. Vê, me fala o que acontece. Dá ânsia. Deu um embrulho. Peraí, cadê o cigarro? Sente o cheiro do cigarro. Não, mas vamos sentir pra gente... Faz o seguinte, cadê um isqueiro? Acende e vê se você consegue fumar. Se você conseguir fumar, eu como a Bíblia. Tá. Deu vontade não de fumar, não? Não, o cheiro tá me sufocando. E nunca mais vai ter. Se você permanecer aqui no tratamento, você nunca mais vai ter vício. Hã? E eu vou vir. Seja curado em nome de Jesus. Tô passada com isso, hein? Cadê a Jéssica? A Jéssica tá aqui pra confirmar isso? Tô sim. Oi, Jéssica, tudo bem? Tudo bem, não boa é noite. A Jéssica? Isso não é a Jéssica. É irmã dela. Qual é seu nome? Jéssica. Sou eu, sou eu mesma. Você é a mesma do VT? Sou a mesma, só na fisionomia um pouco, mas eu nasci de novo. Sou outra pessoa para Jesus. Cadê a antes e depois dela? A gente é outra pessoa, hein? Impressionante. O que você perdeu para os vícios? Eu perdi praticamente tudo. Eu perdi dignidade, respeito. Eu perdi a confiança da minha família, dos meus pais, perdi a confiança das pessoas que eu mais amava, que era para mim o mais importante de tudo, era isso. Eu não tinha vida, na verdade. Você chegava a fazer o quê pela droga? Eu fazia tudo. Eu só nunca matei, mas eu já roubei, eu já me prostituí, eu já fiz tudo pela droga, só não, nunca matei. Aquele dia que você cheirou a cachaça, não te deu vontade? Não, eu senti nojo. É uma coisa extraordinária. A vontade de se curar era tanta. E através do Bispo Formigoni, né, que ele é muito usado por Deus. E quando ele orou, primeiramente Deus e segundo ele, nossa, foi uma coisa extraordinária. Não dá para explicar aquilo. É um nojo,
uma ânsia. Não tem explicação. Uma Quando coisa... você saiu dali, você foi de volta para o seu lugar, para a sua família, para os seus amigos que estavam usando? Como é que foi essa volta? Bom, no primeiro dia eu já senti nojo. Só que lá não tinha cocaína para fazer o teste. Só tinha a cachaça e o cigarro. Só que na minha casa eu tinha deixado 2 pinos de cocaína, porque eu saí de casa falando, eu vou ir. Mas quando eu chegar, eu uso esses 2 pinos que tá aqui. E quando eu cheguei em casa, eu falei, agora eu vou ver se eu tô curada ou não. Porque ainda eu fiquei com aquela meio de segurança assim, mas quando eu abri a cocaína que eu coloquei no nariz, eu vomitei. Eu não senti ânsia, eu vomitei. Eu falei, Senhor, obrigado, Senhor. Era tudo o que eu queria, era me livrar daquela droga. Porque eu já não sentia vontade nem de viver. Obrigada. Muito obrigada. Pelo que eu vi, a droga, a pessoa, de alguma forma, ela começa a se sentir mal, rejeita a droga. Aquilo que dominava a mente dela, que escravizava a pessoa, ela passa a rejeitar, a ter nojo. Eu tenho aqui uma menina, que é a Carolina, e eu vou mostrar como é que ela era antes de ser curada do vício de comida. Pasmem, de comida. Coloca aí. Vem cá, qual é o seu nome? Carolina. Você tá chorando por quê, Carolina? Porque eu preciso sair daqui liberta, eu não aguento mais ser escrava disso. Desde os meus 10 anos de idade que eu tomo remédio. Vício do quê? Alimento. Eu sou completamente obcecada por comida e aí eu tomo medicação 2 vezes por dia. Você comer só um quadradinho desse aqui... Eu não quero mais. Não sustenta, não... Não tira a vontade. Não. Fecha os olhos. 3 minutos após o tratamento, veja o que aconteceu. Como tá se sentindo? Leve. Tá sentindo muita fome ainda? Não. Aqui tá o chocolate. Sente o cheiro. Sente. Não tenho vontade de comer. Amém? Amém. Deus abençoe. Eu tô aqui com a Carol. Cadê a Carol? Tudo bem, Carol? Tudo. Carol, você hoje come chocolate? Como, claro. Mas come muito? Não. Eu como e me satisfaz o pouco que eu como. Parece brincadeira, mas o vício do chocolate te tirava do eixo, te deixava chocolate? Era só chocolate ou tinha outras coisas também? Não, na verdade, o meu vício, eu passei por todos os transtornos alimentares. Eu passei pela anorexia, passei pela bulimia e sempre permanecia a compulsão por alimentos. E ligado a isso, tinha o vício por remédio, porque para controlar a compulsão, eu tomava antidepressivos, tomava todos os tipos de remédio controlados, tomava os emagrecedores, tomava ansiolítico, porque a ansiedade por comer provocava compulsão. E aí vieram os transtornos alimentares. E você está curada, então? Sim. Muito obrigada. Luciano. Bispo, mas o vício, ele não distingue classe social. Todo mundo, rico, pobre, todo mundo está sujeito a isso. Na cabeça da maioria, o vício se resume a 1.000 pessoas lá na Cracolândia. Mas elas não imaginam, passando de carro aqui por São Paulo, que naqueles prédios de luxo existem pessoas ali vivendo um verdadeiro tormento pela droga. Inclusive, me disseram que tem aqui... um procurador do Estado. Então, aqui está o procurador do Estado, o doutor Marcelo Antunes. E a gente tem uma foto dele quando ele chegou no tratamento. Cadê? Qual era a situação dele? Cadê a foto do... Doutor Marcelo Antunes. Marcelo Antunes. Nossa. Doutor ali, Marcelo estava meio... Sentando, fumando crack. Sentado, fumando crack. Tava bem ruim a situação. Colchão todo furado de brasa. O que é isso? Porque... vai caindo a brasa que fica... Entendi. Na hora que ele fuma a pedra... Coitado. E vai furando o colchão. Procurador do Estado. Ou seja, isso aqui é o fundo do poço. Um, né? Advogado renomado, de uma família renomada. Alguém poderia pensar, mas ele teve berço, ele teve educação. Como ir para o vício? Ah, mas a droga pega, né? Principalmente a classe média alta. Está mais na classe média alta do que na classe baixa. Ele está aqui hoje, o doutor Marcelo? Está aqui hoje? Cadê tá, o Marcelo? Está com a esposa. Boa noite. Ah, nossa, nem reconheci. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem. Tá bem mais bonito hoje, hein? Tava ruim ali. Obrigado. Marcelo, aquela situação ali foi o seu fundo do poço?
Foi meu fundo do poço. Como eu falei, eu tive a felicidade de viver uma vida de classe média alta, onde tive a oportunidade de estudar no colégio, dos colégios mais difíceis. Fiz curso de direito, entrei no cargo público, né, na carreira pública com 20 anos de idade, onde fiz carreira e cheguei ao posto de procurador com muito esforço. Quando apresentaram o crack, eu dei só um trago no crack e a minha vida foi por água abaixo. Eu perdi todo o controle da minha vida, eu fiquei escravizado, fiquei praticamente 4 anos preso nesse quarto que está na foto. Não saía, as pessoas vinham entregar as drogas na porta do meu quarto. Eu era chamado de homem das cavernas. Foi quando eu tive a oportunidade de um primo me convidar para conhecer o tratamento da última pedra. E esse fez a diferença? Fez a diferença, okay. Porque esse tratamento foi, para mim, foi pioneiro, porque foi o primeiro tratamento que falava em cura. Porque até então nenhum tratamento falava, né, que era uma doença progressiva, incurável, né? Incurável e fatal. Ok, Marcelo. Então foi muito obrigada. Muito obrigada, parabéns. Obrigado. E é bonito a gente ver essas pessoas aqui felizes, né? Mas as pessoas que vão ali, elas pedem ajuda. Na Cracolândia, ninguém está pedindo ajuda. O que está acontecendo naquela energia, naquele local? Me explica. Eu já fui na Cracolândia. Eles estão desesperados por mais uma pedra. É impressionante, ô Luciana. Nos últimos, zumbis, né? Nos últimos 4 anos, no Brasil, eles destinaram quase 4 bilhões de reais para essas obras sociais antidrogas. Só que eles não mostram uma pessoa curada. Não tem. Não existe. Eles não apresentam uma pessoa curada. Se apresentar um ou outro, ele vai dizer que é um adicto em recuperação. E não pode ter vida social. Na Cracolândia, nós temos a maior boca de fumo, a maior biqueira liberada, legalizada do mundo. Porque você chega na Cracolândia, é o lugar mais seguro que tem de São Paulo. Você anda na Cracolândia, dentro da Cracolândia, no fluxo que eles chamam, eles estão vendendo, comprando e consumindo drogas, desde criança até idosos. A polícia está fazendo escolta nas esquinas e eles ficam liberados. Então, o que que acontece? Para eles não saírem dali. Mas podem usar droga ali. Podem vender e comprar drogas ali. A Cracolândia rende em média, de 3 a 5 milhões de reais por mês. Mas peraí, mas pode traficar, ninguém fala nada? Em São Paulo, pode. Não, ali na Cracolândia? Ali pode. Como assim? No começo, por que que a pessoa mora ali, fica ali? Porque ele sai do serviço, ele chega na Cracolândia com 200 reais. Se ele comprar 20 pedras de crack, que é o valor, em média, e sair com as 20 pedras de crack, a polícia pegar ele, ele vai ser preso. Então ele pega as 20 pedras, ele senta, ele fuma as 20 pedras e vai embora para casa. Ah, não pode sair, pode entrar e fumar ali. Ali ele fuma, ali está liberado. Se, aí o que que acontece? O desespero dele é tão grande, depois dessas 20 pedras, que aí ele troca o tênis, ele troca a camiseta, ele troca a calça pelo crack. E ele fica ali a noite inteira. No outro dia, ele pega uma pedra, vai vender metade, fumar outra. E fica ali dias na Cracolândia. Imagine você descobrindo que vício tem cura e você tem um filho viciado. Eu tenho um filho do amigo meu. Já te falei, né? Muito viciado. Aí vamos colocar que esse filho do seu amigo viciado já foi nas clínicas, já foi... Já fez tudo. Já fez. E não ficou curado. Ficou um ano. Vamos colocar que seja o seu filho e more muito longe daqui. Você descobrindo que vício tem cura, você viajaria o mundo. Claro. Você daria tudo para tirar o seu filho do vício. Com certeza. Uma repórter um dia me perguntou, esse trabalho vai acabar o vício? Vai diminuir o vício? Eu disse não. O vício vai aumentar. O tráfico vai aumentar. O roubo vai aumentar. Mas o vício na tua casa pode acabar. Se você vir a esse tratamento e obedecer, e o vício não acabar, eu como a Bíblia. E o que ela tem que fazer? Qual é o obedecer? O vir ao tratamento e obedecer, ela se sujeitar à disciplina que é passado ali no tratamento. Qual que é? Luciana, 3 minutos. Tá. Você fica livre de um inferno que durava a vida toda. Ok.
Eu cheguei viciado no crack, cocaína, maconha, LSD, êxtase, haxixe, já de cogumelo, eu vivi o inferno do vício. Nossa, bicho, cheirava também. De metro, como eu falei, o nariz sangrava, duas overdoses. E quando eu chego e vejo que o vício tem cura, e vejo quem é o responsável pela destruição da minha vida, eu imediatamente mergulhei de cabeça. Eu disse o seguinte: o que eu tenho que fazer para a minha história mudar? Porque, Luciano, você mexe, você trabalha com o mundo da moda, você vive e viveu nesse mundo da moda, você conviveu com pessoas que, de alguma maneira, para acordar precisa usar droga, para dormir precisa usar droga, pessoas que eram dominadas por alguma substância e viviam normalmente, entre aspas, bem, mas em um inferno no travesseiro. Quando botava a cabeça no travesseiro, vivia um verdadeiro inferno. Por quê? Porque o vício, se fosse uma substância, se fosse o crack, a cocaína, a maconha, a erva, eles já tinham criado uma outra substância que neutralizaria essa. Mas o vício não é a substância. Tanto é que a pessoa fica com nojo da substância. Claro, o vício está dentro. Mas, sim, o vício é um espírito que domina a cabeça, a mente. Agora, tem um outro caso do Douglas, que também foi uma situação difícil, né? Ele ficou viciado em muitas drogas. Eu acho que foram 12 drogas. Eu nem sabia que existiam 12 drogas. Você vê que eu sou realmente um pouco ignorante. Eu quero saber como que ele estava antes de ser curado pelo vício, porque 12 drogas, a pessoa não sei como está viva ainda. Coloca aí. Qual é o seu nome? Douglas. Douglas, você mora onde? Em Santos. Em Santos, olha para mim. Você tem vício do quê? De droga. Quais? Pó, maconha, bala, doce, já usei crack. E bebida? Bebo bastante. O que você bebe? Uísque e cerveja. Onde eu moro, todo mundo me julga, todo mundo fala mal de mim. Só sofrimento? Perdi emprego, trabalhava num dos melhores lanchonetes de Santos, fui mandado embora. O que que é? Hã? Pó. Cocaína? Sim. Quando sente o cheiro, dá vontade? Dá. Sente de novo. Sente o cheiro do cigarro. Cerveja. Sente o cheiro. Você quer a cura? Quero. Coloca a mão no coração, fecha os olhos, pensa nessas drogas que você é viciado. Após 3 minutos de tratamento... Aqui está a cocaína que você sentiu o cheiro, vamos fazer um teste. Sente e me diz o que você sente. Sente o cheiro da maconha. Seja curado. Nunca mais vai ter vício. Em nome de Jesus. Pega, filho. Tá? Esse foi o Douglas, né? Douglas. A gente vai mostrar o Douglas, mas antes eu queria te perguntar, até pra você que foi viciado em drogas, como é que é lidar com essas drogas todos os dias? Você pega na mão maconha, heroína, cocaína? Trabalho com isso todos os dias. E ao invés, como as pessoas pensam, né, de ter a recaída ou desejo pela droga, eu tenho raiva, ódio. Porque eu sei o que elas estão enfrentando, eu sei o que as pessoas estão passando no dia a dia. Por isso que quando eu vejo essas imagens, mães chorando, o desespero que a gente senta para atender, a raiva contra a situação do vício, ela só aumenta. Porque uma pessoa que chega assim, desesperada, em 3 minutos ela sai livre... Não tem dinheiro que pague isso. Você vai mostrar o Douglas, mas você vai me explicar o que acontece em 3 minutos, que eu estou muito curiosa. Vou tentar. Douglas, você se reconheceu ali no vídeo? Não, é outra pessoa. Você está com uma outra carinha mesmo, saudável. Obrigado. Coradinho. Douglas, você era viciado em quê? Crack, maconha, cigarro, doce, bala, loló, lança-perfume. Todo tipo de droga eu usava, Luciana. O que me dessem, eu estava usando. Doce não é doce, né? Não. Doce, o que é doce e bala? É êxtase. Ah, e bala? É a mesma coisa, mas só que muda o efeito. LSD. Entendi. Esse nome estranho. Que você LSD viu, né? E êxtase. Entendi. E aí, você está curado hoje? Sim, há 6 meses. Só. Não sinto vontade, desejo, saudade. Os pensamentos que eu tinha antes de ir para o tratamento eram um... Depois que eu fui curado, meus pensamentos totalmente mudaram. Parece que é uma nova pessoa. Luciana, desculpa. Obrigado, Douglas. Obrigada, eu tenho, Douglas. Só para, eu sei que o tempo é curto, a gente tem aqui o Rodrigo, que ele ficou na Cracolândia. Ele perdeu empresa, ele perdeu tudo para as drogas, chegou a ficar na Cracolândia. Chegou assim no tratamento.
tá ali curado. Curado há quanto tempo, Rodrigo? Curado há 2 anos e 8 meses, bispo. Eu tô no tratamento desde o começo. Tá curado há 2 anos e... 2 anos e 8 meses. Do lado dele tem o doutor André, advogado, professor de inglês. Perdeu quanto pro vício do crack? Boa noite, Luciana. Boa noite. R$500.000. Eu perdi apartamento, carros importados. Eu tive uma vida privilegiada. Teve quantas internações, o senhor? Eu tive 2 internações. Ah, então desculpa, Luciana. Esse foi o problema. Porque ele só teve 2 internações. Quem tá atrás dele... O senhor, doutor André, tá curado há quanto tempo? Eu tô curado há 1 ano e 7 meses. Atrás dele tá o Renato, que teve quantas internações, Renato? 21 internações. 21 internações. Só que ele se tratou com ibogaína. Que é isso? É uma injeção, custa em média R$9.000, que você toma e eles dizem que essa injeção vai tirar o desejo pela droga. Você tomou ibogaína? Tomei ibogaína 4 vezes. Tirou. Acabou a vontade? Nenhuma. Acabou nada. Ele se tratou com chá do ayahuasca. Porque o chá do ayahuasca é um alucinógeno e eles afirmam que a pessoa fica zen. E não, tira a vontade do vício. Não, mas aí é outro vício, não? Aí ele pode dizer, tratou com o chá do Santo Daime, que é o ayahuasca, o que, que aconteceu? Aconteceu nada. 21 internações. 21 a gente tem internações. O dia que ele chegou no tratamento. Ah, eu quero ver. Qual é o seu nome? Renato. Mora onde? Jacarezinho. Onde fica? Paraná. Quantos quilômetros de lá aqui? 600 e poucos quilômetros. Vício do que você tem? Tudo, maconha, cocaína e crack, bebida. Já foi internado? Já fui internado 21 vezes. É pinga? É pinga. E quando sente? Vontade. Ixi, dá vontade de beber e cheirar. Sente? Então você vai fechar os olhos, vai colocar a mão no coração e vai pensar nas drogas que você é viciado. Após 3 minutos de tratamento... O crack aqui, o cachimbo. Aqui tá a pinga, que você sentiu o cheiro. Sente. Sente. Nossa. Acende. Vê se você consegue fumar. Acende, vê se consegue fumar. Não vai, não. Não vai, não. Não desce, não? Hã? Então pisa aí. Começa hoje uma vida nova. Deus abençoe. Pega firme, vai lá. Tem mais um caso, bispo? Tem, o Ricardo, que mora no Paraná, Curitiba. Chegou viciado em quê, Ricardo? Cheguei como a maioria dos meus parceiros aqui, curados, né? Um vício de cocaína, né? Álcool e cigarro, né? Um vício severo, 25 anos, 12 tratamentos, a família também bastante debilitada, já tinha gasto quase R$1 milhão em tratamentos, né, em perdas financeiras, né, um casamento quase destruído. Né. Também cheguei desacreditado, não tinha, não acreditava que eu pudesse me recuperar mais, essa é a grande verdade. E a gente tem um dia que ele chegou também, é bem curtinho o dia que ele chegou. E a gente fez só o desafio com ele, rapidinho, com a cocaína. Você coloca aí. Qual o nome do senhor? Ricardo. Mora onde? Curitiba. É de Curitiba aqui no tratamento. Amém. Sofrendo com vício já há quanto tempo? 20 anos. Quantas internações? Já perdi a conta. Mais ou menos. Umas 10. Vício do quê? Cocaína. Quer cura? Não quer? Fecha os olhos, coloca a mão no coração. 3 minutos após o tratamento, veja o que aconteceu. Como está se sentindo agora? Como se tivesse ali uma tonelada nas minhas costas. Não, mas vamos sentir para ver. Vamos fazer um teste. Sente. Não, sente o cheiro. Vem aqui. Espera aí, sente agora. Deu ruim na barriga. Quer cheirar? Não. Cadê a esposa dele que tá aí? Vem aqui, senhora, por favor. A senhora é a esposa dele há quanto tempo? 23 anos. A senhora veio de Curitiba aqui com ele porque não aguentava mais. É, foi a minha última cara tá. Permanece aqui no tratamento. Começa hoje uma vida nova. Em nome do Senhor Jesus. Deus abençoe. Pega firme, tá?
Cara, parabéns. Obrigado. Quanto tempo agora que você já não usa? É, já estamos a caminhada há 9 meses. Eu moro em Curitiba e, conforme o bispo falou, eu venho obedecendo. Na verdade, o que a diferença é a fé, né? A fé cura, a fé dá esperança, a fé mudou minha vida. Então, eu venho todo domingo, de Curitiba a São Paulo, né? Como um sacrifício de gratidão, porque hoje eu me sinto verdadeiramente curado. Mudou a família, tudo, Ricardo? Graças a Deus. Estou resgatando o amor da minha filha, do meu filho, né, os meus negócios, sou empresário. Em que ramo? Eu sou o ramo hoteleiro, né, tenho um estacionamento, um ramo imobiliário, tenho várias atividades. Mas o mais importante, bispo, é esse sentimento, né, de cura e de gratidão a Deus. Obrigado, Luciano. Obrigado, muito obrigado, parabéns. Qual é o segredo? Eu entendo que as pessoas que estão aqui estão curadas. A gente até comentou que não era só a religião, era uma outra coisa mais forte do que religião, porque só religião eu não entendo como é que cura. Eu acho que tem que ter alguma outra coisa mais forte, porque você falou que você aceita ali qualquer pessoa de qualquer religião. Não precisa ser uma religião específica, não precisa ser evangélico, você pode ir católico, budista, a pessoa é viciada. A primeira coisa que você fala é o seguinte: eu curo, não importa que religião. Luciana, na verdade, eu garanto que existe a cura. Cura. Não é você que cura, né? Isso. Você ajuda a pessoa a ter vontade de se curar, não é assim? Eu garanto que existe cura, garanto. Conta agora? Conta. Então tá bom. O que acontece nos 3 minutos? Acontece. Eu não posso contar. Você tem que ver. Com seus olhos. Para. Eu quero que você vá no tratamento. Você não vai fazer isso comigo. Eu quero que você vá. Porque, Luciana, a coisa é tão, tão forte o que acontece. Eu vi aqui o que acontece ali. E se você for, o que eu faço com eles nesses 3 minutos, eu vou fazer em você. Eu vou. E qualquer problema que você tiver, ainda que não seja vício, se não acabar com a Bíblia. Se você chegar lá com um problema crônico em alguma área da sua vida. Eu tenho, todo mundo tem, né? Eu tenho. Se tem, e não acabar, eu como a Bíblia. Eu vou deixar uma separada. Na hora você vai me falar qual é o problema crônico. Eu vou fazer o que eu faço com a pessoa viciada. Né? Pode falar no ouvido, não tem problema. Se não acabar, eu como a Bíblia. Eu volto aqui e como aqui, ao vivo. Fechado. Eu vou, porque eu não aguento, mas eu quero saber o que acontece. Agora, se você for como a apresentadora Luciana, não vai acontecer nada. Se você for como a Luciana, a cidadã Luciana, a mãe, a esposa, a mulher, o vício vai acabar. Eu o problema vai acabar, seja ele qual for. Eu vou sim.